Bom dia, seu Marcelo. E aí, seu Chico? Vamos fazer a continuação do nosso vídeo? Vamos lá. Bom, beleza? Tudo bom? Joia, graças a Deus. Quanto tempo, né? Pois é, nem pensei que ia encontrar você aí. Eu também não. Você vai ficar por aí um tempo? Vou ficar até próximo do meio-dia. Ah, beleza. Meio-dia. Então, vou entrevistar o Luiz, porque parece que a ideia do Organice saiu da cabeça dele, foi isso mesmo? Sim. A minha e dele, né? Na verdade, a minha já estava há um tempo. Aham. Mas estava adormecido, né? Porque eu já tinha visto esse plano de, esse modelo de negócio há uns anos atrás. Uhum. E queria implementar ele. E não deu certo nas vezes que eu tentei, né? Até procurei instituições que a gente pudesse, numa pequena escala, poder reproduzir. Mas não rolou. E aí ficou dormindo na minha cabeça. E o Luiz chegou aqui no Ecopátio. Meio sem saber muito o que ele ia fazer aqui, desenvolver aqui. E por causa do Arthur, do Parque de Bambu. Indicou o Biociclo, uma empresa lá em Taubaté que faz exatamente o que a gente faz. Então, pode-se dizer que a Organice é uma iniciativa privada visando um bom encaminhamento dos resíduos domésticos? Exato, é um negócio, né? Uhum. Um negócio que trabalha visando a boa gestão dos resíduos, uhum, mas também pensando no resíduo como uma fonte de dinheiro mesmo, né, se a gente for pensar, né, porque a riqueza tá saindo todo dia da nossa casa, né, a gente não percebe isso. Então, e educação ambiental, que é importante sim, dizer. Sim, claro. Então, assim, mas o objetivo seria transformar esses resíduos domésticos em um material compostado que servisse para plantar novamente. Exato, na verdade sim, era mais da gente pensar que existe um bom destino para o resíduo, porque uh-huh, hoje ele vai para o aterro sanitário e ele é enterrado. Isso custa tanto de forma ambiental, de qualidade de vida, também no bolso, né? Porque uhum, vai para o IPTU. Mas também de mostrar para as pessoas que existe essa possibilidade de transformação, né? Da parte da biogeoquímica, né? De um material que a gente consome em adubo. Então a gente vê o resíduo orgânico como alimento, né? Para o ser humano, para a terra, para as plantas, tá, né? É um ciclo, que a gente chama o ciclo orgânico, é o ciclo da vida, né? Tá certo. Então também nesse sentido, né? O resíduo orgânico como fonte de dinheiro. Então a gente pega esse resíduo orgânico e olha para ele também como fonte de renda, de tá dinheiro, para a gente poder movimentar e ter um negócio sustentável, ter um negócio visando, né, as ODSs, o desenvolvimento sustentável. Porque é um modelo diferente, né, um modelo mais de século XXI, né, que a gente começa a entender que quais são as demandas das cidades, quais são os problemas das cidades, e a gente está resolvendo problemas que hoje a cidade tem essas questões. Então, Marcelo, mas você falou que seria também visando não sei se lucro, né? Mas assim, pelo menos se pagar, né? Sim, é um serviço, porque hoje a gente faz a gestão desse resíduo. Então a gente coleta na casa das pessoas, a gente faz todo o transporte, disponibiliza para as pessoas o balde, que é para ela separar e alocar o resíduo. A gente devolve, e aí é muito interessante, que a gente devolve as informações, porque a gente também faz o processo de decompostagem, que é uma técnica, né? Então a compostagem ela é misturada com um resíduo seco, que é o úmido e o seco, né? Então a gente pega aí a palha de grama, hoje a gente trabalha muito com a maravalha, que é a madeira triturada da cidade, então é levada para um aterro sanitário também da madeira, né? E hoje a gente usa para transformar em terra. Então a gente faz todo esse processo com técnica, porque precisa de técnica, porque senão tem vários problemas como mau cheiro e vetores de doença, e devolve para a pessoa as informações. Então a gente devolve o quanto que a gente coletou de resíduo orgânico e que não foi para o aterro sanitário, isso gera um passivo bom, né? Um passivo ambiental bom, a pessoa tem uma pegada ecológica, vamos dizer assim. Uhum. Né? Então ela acaba tendo essa informação que vai trazer para ela o quanto que ela contribuiu, né? Então ela deixa de emitir uma quantidade de gás metano na atmosfera, que ele é altamente poluente, né? Uhum. Ele é 40 vezes mais poluente do que o CO2. Então ele é bastante poluente quando ele vai para o aterro sanitário e aterrado. Quando faz a compostagem, ela está ajudando nesse processo. E também a gente devolve o adubo para a pessoa. Então a gente faz a compostagem como se fosse fora da casa da pessoa e devolve para ela o produto. Agora, é por isso que a gente cobra, nesse sentido, né? Nos serviços. Então, você está falando da educação ambiental também. Como é que isso acontece? As escolas vêm aqui, vocês levam as informações para as crianças? Como que funciona? Tem essa, vamos dizer assim, cartilha, né, de educação ambiental para escolas e para crianças. E não apenas para crianças e escolas, mas também ensino médio, ensino fundamental. A gente trabalha com até casas como Francisca Júlia, né, que trabalha com essa reabilitação.
de pessoas em dependência, mas também a gente trabalha com pessoas que têm deficiência, pessoas que têm vulnerabilidade social. Então a gente tem aí uma cartilha bem ampla da educação ambiental. Então as pessoas podem vir visitar, a gente mostra, né, a casa é aberta, né, para as pessoas poderem entender todo o processo, entendem como que funciona, quais são os benefícios e o porquê que é interessante fazer a compostagem no centro urbano, que é um pouco diferente do rural. Sim. E também a gente leva para as escolas palestras, né? E, então a gente tem essa cartilha bem, bem ampla da educação ambiental distribuída para diferentes tipos de público. Tá certo. É bem amplo. Vocês na prática funcionam coletando em diversos pontos na cidade de São José dos Campos, né? O lixo doméstico a pessoa leva até esses pontos, né? Uhum. Mas eu fiquei sabendo que vocês recolhem também de restaurantes. Aí vocês vão buscar no restaurante, é Exato, isso? É assim, funciona. Começamos com buscando na casa das pessoas. Ainda bem que cresceu, né? E aí a gente tá com dificuldade de logísticas, passar em casa em casa. Antes já era de bicicleta e agora é de carro, tem que ser de carro porque é muito pesado. Agora, tem que ser dito, né? No início vocês não estavam ganhando nada. Não, eu nem não, sei não. Se hoje vocês não, estão ganhando. Não, a gente tem uma renda, mas ela não é a renda que a gente espera, né? A gente tem, assim, uma renda mínima para poder fazer o negócio funcionar e pagar as pessoas que estão trabalhando, né? Muito do que a gente também tem, que é um material riquíssimo, é o composto orgânico. Isso também tem um valor, né? Eu uso muito ele, então eu uso para plantar. Depois a gente vai ver as hortas que foram constituídas com ele viveiro, e as plantas também do viveiro. Mas no começo a gente andava de bicicleta coletando na casa das pessoas. Eram 15 clientes, né? Então dava, na zona norte, no centro, na região central, dava para andar de bicicleta. Mas tinha semana que era 30, 40 quilos por vez pedalando. Então ficou muito pesado. Uau, uma pessoa carregando 30, 40 quilos de... Na bike, no bagageiro. Resíduo no bagageiro. Isso, uau. Eram 3, 4 famílias a gente coletava, né? Tem que ser bem acondicionado para não vazar, né? Era nessas bombonas aqui, ó. Ah, era nessas bombonas. Tá. E ela tem um lacre que veda. Tá. Então uma vez até caiu, né, no chão, porque tava pesado, tava numa subida, estourou estourou o elástico. Uau. De tão pesado, aí caiu, pum, ainda bem que tava fechado, uhum. Porque aí não vazou, não teve problema, né? Ainda bem que não tinha ninguém atrás também, que senão ia machucar. Mas hoje a gente tá com aí cerca de 60, 70 clientes, então tá numa quantidade boa, e a gente começou a fundamentar essa questão do auto atendimento. Então a gente espalhou pontos pela cidade, e a pessoa faz a gestão do seu próprio resíduo. Então ela tá com o baldinho cheio. Não fica ninguém lá esperando, não, né? A pessoa mesmo sabe o que tem que Exato. Fazer. Exato, tem as instruções lá, tudo, para quem quer começar e para quem tem algumas dúvidas. Mas é simples, é chegar com o balde vazio, cheio, quer dizer, colocar lá, pega o balde vazio e informa o número. Tem um número, em cada tampa tem um número. Por quê? Porque a gente pesa para devolver as informações para a pessoa. E tem os restaurantes. Porque o restaurante é um produtor grande, né? Porque ele alimenta várias pessoas, então a geração de resíduo orgânico dele é um pouco maior do que uma pessoa física, uma família, por exemplo. E aí o que a gente faz? A gente deixa bombonas maiores no restaurante e aí a gente acaba indo buscar. Com o quê? Com uma van? Com um carro. Carro simples, um Celta que o Luiz tem. Ah, ele um passa Celta. E vai colocando lá essas bombonas. E aí, pra não deixar ficar muito acumulado, né? Pra não ter esse problema, porque é pesado, né? Chega... A cada bombona pode acumular 90 quilos, 80 quilos, é pesado. Dependendo do tanto de água que tem, né? O alimento é rico em água e aí vem, depende da época do ano também, tem isso. Vem mais pesado, mais leve, né? Mas, em média, 80 quilos, vai, vamos colocar uma bombona grande. Uhum. Então, os restaurantes acabam em, sei lá, 3, 4 dias, enche uma bombona grande tranquilamente. Então, a gente faz essa gestão. Hoje a gente está com 4 restaurantes, 5 restaurantes. Então, tem isso também, né? E o restaurante que chega até a Organice, é porque ele entende que existe, né, uma questão do desperdício, existe uma questão também do financeiro, porque eles precisam pagar a mais para poder destinar o resíduo orgânico deles. E aí eles optam para fazer a compostagem também com uma pegada de educação ambiental para mostrar que o restaurante está preocupado, né, o negócio dele está preocupado com as questões ambientais, mas também para reduzir custos, né, porque você reduz custos, você tem uma melhor educação das pessoas que frequentam o restaurante, mas também dos funcionários que ali preparam a comida, né, fazem todo o processo. Então é um multiplicador. Se a gente for pensar num restaurante, ele é um multiplicador de pessoas, tanto no público que acessa, mas também quanto os funcionários, né, que acabam participando do processo. Então, tem que ser dito, não sei se ficou claro, que as pessoas que são chamadas, os clientes de vocês, eles pagam por Sim. esse serviço, né?
E aí o ganho seria muito mais nessa conscientização das pessoas que se aproximam de vocês e que se envolvem nesse processo, né? Exato. Para a gente tentar diminuir o desperdício, ou sei lá, na linha do consumo mais consciente, né? Exato. É isso. Tem a questão de... Eu sou um exemplo disso, né? Que quando eu comecei a fazer compostagem, faz 15 anos que eu faço compostagem. E o meu primeiro composto, né, era muito rico em borra de café, porque eu tomava muito café, o que eu destinava para composteira. É. E aí, depois de ter esse reflexo, né, de olhar o meu baldinho e ver que o meu composto vai ser rico em borra de café, e ele com certeza vai ter uma deficiência nutricional para minhas plantas, eu percebi que a minha alimentação estava errada também. Então tem isso, né? A gente está fazendo a compostagem, mas também está observando o que a gente consome. O lixo diz muito da gente, né? É, o nosso estômago a céu aberto, eu costumo dizer. Né? Nosso estômago a céu aberto é bom. É, porque aí. A gente olha lá, tá lá, tudo que está dentro da nossa barriga com certeza também está na lixeira, né? Eu estou pensando em colocar o título desse vídeo, Nosso Estômago a Céu Aberto. É bem chocante. Para causar mesmo. É verdade. É, mas é isso, eu acho que tem os benefícios, porque assim, nem é todo mundo que vai fazer a compostagem, nem todo mundo é sensível a isso. É, a gente entende que existe um processo a caminhar para que a gente consiga sensibilizar mais pessoas, entender quais são os benefícios, porque se eu faço compostagem, eu estou beneficiando um todo. Sim. Isso é muito interessante, porque eu estou deixando de emitir vários poluentes, tanto no solo, quanto na água e também no ar. Então, eu, fazendo compostagem, estou beneficiando o Chico. Né, que às vezes está bem longe de mim, mas que habita o mesmo lugar, né? A gente está numa mesma casa, que é o planeta Terra. Né? Então, a compostagem ela também tem essa questão, porque é de nossa responsabilidade dar destino correto para o nosso resíduo. Uhum. É nossa responsabilidade, a gente não pode se ausentar dessa responsabilidade. Uma vez que a gente consome, né, a gente está sendo... Existe uma lei que baseia isso, que fala isso, mas não precisava. Né? A gente não precisava dessa lei falando sobre isso. E aí é da nossa responsabilidade dar destino correto para aquilo que a gente gera. Sim. Então, seja o reciclável, seja o orgânico, seja o rejeito. E a compostagem, né? A gente já testou vários tipos, né? O ser humano testou vários tipos. Mas o melhor jeito de dar destino para a compostagem é devolvendo ela para a terra. Para o resíduo orgânico, é fazendo a compostagem, devolvendo aquele alimento para a terra. Imagina que o Lucas Lacasse fala muito disso, né? Imagina que a gente está tirando o alimento, né, os nutrientes da terra e consumindo eles. O que a gente faz? A gente teria que devolver ele para a gente poder ter alimento, né, bom, bem nutrido, para a gente poder consumir de novo. Né? Uhum. E hoje a gente coloca num local que é aterrado e a gente não tem mais acesso a esse alimento, a essa nutrição. Então acaba meio que direcionando para isso, né? A gente também tem, olha, para esse local de devolver para a terra aquilo que a gente tirou, né? Em respeito a tudo que a gente consome, a tudo que a gente faz. O Marcelo, meu irmão, estava falando uma coisa que eu fiquei muito surpreendido, uhum. né? Que esses aterros, que é para onde é destinado esses resíduos, né? Que depois se chama de lixo, uhum. uma vez fechado esse campo, fica 100 anos. Gente, são 100 anos sem uso. Vai ter que ficar cercado, protegido. E monitorado. Monitorado. E pago para ser monitorado. Para ser monitorado. Imagine que a gente vai ter que analisar emissão atmosférica que vai poluindo, e a gente vai ter que cuidar, se deixar vir uma bomba gigante, né? Então, 100 anos é muito tempo, né? E é muito recurso para um local que a gente não vai mais utilizar, né? Então, Então, as pessoas precisam saber disso, cara. Precisa. Como é que, assim, cada cidade, dimensionando em relação à cidade, quanto de... Vocês já viram, vocês botaram no lápis isso aí para saber? Para medir, assim, o quanto de gasto que tem em relação ao orçamento público, o quanto de área, o quanto que está se perdendo? As contas para fazer um aterro sanitário, elas são estimadas pela quantidade de população que tem no município. E aí existe uma conta, mas assim, cada município faz uma conta de um jeito, de um né? Jeito, que isso característica. E é um problema, porque tem que aprender, empresas né? diferentes, sabe? Então tem toda uma questão, né? O quanto de quilômetro que se desloca para poder... Não tem uma fórmula igual para todos, né? Não, mas gira um caminhão de resíduo orgânico, de resíduo, vai, vamos colocar assim, né? Porque hoje ele não está separado, ele está tudo misturado. Custa por dia, né, por caminhão, por dia, para o aterro sanitário, que é para o município, R$ 160, R$ 180 a tonelada. Então, um caminhão daquele grande deve carregar aí umas 12 toneladas, mais ou menos, o grandão. Então, existem três tamanhos de caminhão, se eu não me engano, o grande, uhum. o médio e o pequeno.
E R$ 180 a tonelada para o aterro sanitário. Isso é uma conta bem por cima, porque a gente não coloca no papel os sacos de lixo que às vezes a própria limpeza urbana precisa para poder ensacar, que é ensacar folha, ensacar poeira, né? Pó, que às vezes está Eu já vi na beira da estrada, um isso é monte, às vezes terrível, fica um é. monte, né? Eu até E entendo, meio né, que cheios pela metade. sim, pela metade, porque se o saco é frágil, se colocar muito rasga, aí vai ter que colocar três sacos um dentro do outro, sabe? Então essas contas não entram, não entra a questão também Ah. do transporte, algumas coisas não entram, que é a manutenção, né? Tem toda a questão do reajuste de combustível. Então tem essas contas que não entram nessa conta. Então eu acho que é simplesmente de calcular o quanto seria pago a operação quando o lixo chega no aterro. Então ainda tem outras variantes que a gente precisa colocar nessa conta, que claro que aumenta lá para cima, né, o valor que a gente paga. Ô Marcelo, então o trabalho de vocês é um trabalho de formiguinha, na verdade, Exato. né? Que eu acho que o que gera mais lucro, vamos dizer, é a conscientização que talvez vai contagiar outras pessoas para a gente começar a consumir menos e destinar melhor nossos resíduos. É Exato, isso? é isso, é um trabalho de formiguinha, ainda tem muito o que se fazer. A gente estima que 1% da população vai estar mais sensível à compostagem. Então, se a gente tem aí, o último censo foi 700 mil habitantes, mas com certeza está mais. 7 mil, né, em São José dos Campos teriam essa sensibilidade um pouco maior para poder entender o que é compostagem, começar a fazer a compostagem. E aí a gente entra num lugar que é um lugar de rede, né? Então, um agricultor, né, seja ele assentado, seja ele não assentado, mas que trabalha com agroecologia, trabalha com essa questão de produção de alimento, né, hortaliças orgânicas, tá dentro da nossa rede também. Então uma coisa vai fortalecendo a outra, essa questão do consumo sustentável. Então as pessoas que estão ali consumindo mais em brechó, as pessoas que estão entendendo melhor como que você usa o seu dinheiro, porque a gente tem um grande poder na nossa mão que as pessoas acabam não entendendo. A gente é consumidor, a gente compra. Então, se a gente começar a questionar aqueles que produzem, a gente começa a mudar um pouco o mercado. Mas a gente ficou muito acondicionado no condicionado nessa questão de ser uma linha, né? Uma esteira, e todo mundo vai uma atrás do outro e não tem um ponto de reflexão sobre essa questão do consumo. Dando a importância que tem as nossas escolhas, né? Sim, a gente tem esse poder. O mercado trabalha pelas nossas escolhas. Mas é esse Os que é o problema, é algoritmos só estão aí aqueles. para isso. Não, e o sistema faz assim, né? Ele quer te colocar cada vez mais nuvem na sua frente para você não É. entender aquilo que está acontecendo. Então a compostagem também vem nesse local, né? De ser um ponto de reflexão dentro dessa linha, né, do consumo desenfreado capitalista, que atrapalha a nossa convivência com o nosso planeta e também com a sociedade em si, né? Porque uma pessoa quer passar por cima da outra e na verdade está todo mundo em rede. Se todo mundo se Sim. cooperar, eu acho que a gente consegue avançar muito. Então, sim, é um trabalho de formiguinha, mas é isso, a formiguinha de folhinha em folhinha forma um formigueirão, né? Então Isso é aí, as isso. abelhas que o digam, porque É, são insetos isso é sociais também. exato, né? É isso, a gente vai trabalhando, vai encontrando pessoas que queiram fazer, vai fortalecendo, né? O Chico é uma das pessoas que fortalece sempre, Estamos né? Que aí para divulga. isso, cara. Porque a gente precisa de pessoas que estão em locais de comunicação para poder levar a informação, né? Então, depois daquele último vídeo, assim, a gente conseguiu atingir muitas pessoas, isso foi ótimo. Muito bom, porque a informação está aqui. Eu não quero prender a informação, a informação não é minha, ela é compartilhada, ela A precisa estar na informação boa é rede. que é compartilhada, cara, sempre. Exato. É. E é ótimo quando a gente tem a oportunidade de falar para mais pessoas, né? Eu, Beleza. principalmente, que adoro falar, adoro conversar. Escuta, hoje tá aí o Tá, Luiz e vamos o lá? Lucas mesmo. Vamos lá. Vamos lá. Ô, Rei, tem uma pessoa que quer te ver aqui, ó. Então, isso aqui são as suas plantinhas que você. Sim, aqui é um pouco das suculentas, né? Eu gosto muito das suculentas. Isso aí é vendido. É vendido, mas também tem algumas de coleção, então, que não são vendidas. Às vezes a gente consegue fazer as mudas, os filhos dessas que não são vendidas, e a gente acaba comercializando. Beleza. E aí tem, ó, olha aqui, essa aqui é Ah, que interessante, ó. lindo! Oh, Ia esse é ser muito jogado legal. fora, É, muito não, às legal. vezes dá para usar, mas tem um furo na sola, pum, vira vaso, Isso aí né? parece sapato do Lucas. É meu, É na seu? verdade. Mas parece o do Lucas também. E aí, ó, a carriola. Então, a questão também do viveiro, dessa questão
de reaproveitamento. Se a gente for lá dentro, a gente fica na sombra, dá tempo de eu falar mais. Legal. É bem mais fresco ali. É mais fresco, é isso, é. Aqui tá virando uma selva. Não, mas então, mas aqui tá ficando uma, como falar, agrofloresta. Mas virou, é, né? Virou, já tem um microclima específico. Olha, tá gostosinho aqui, é. Tudo bem, eu proporcionei isso, né? Mas as plantas, a umidade, o solo, né? Ele já começou a responder de uma outra forma. Isso, né? Aqui são pedrinhas? É, só... pedras que... Eu pensei jardim. Que era fungo. É. Não, mas não, aparece. Não. Aqui agora a gente tá no inverno, não aparece tanto fungo. Mas no verão, que tá mais quente, aparece muito fungo. E úmido, muito, né? Muito úmido. Legal. E é de propósito, as plantas que estão aqui, o ambiente foi feito para elas, né? Então é como se fosse aí dentro de uma mata atlântica, que a maioria é nativa de florestas, né, umbrófilas densas, né, que tem nome técnico, mas é de floresta tropical, e proporcionei isso para elas. Demorou, né? Foram 2 anos para o próprio sistema se adaptar, se regular. Então vai fazer 5 anos que eu estou aqui, então ele já está bem... Bem consolidado, estável, né? Estável, consolidado. O Marcelo, eu preciso agradecer você, porque lembra que você tinha ali naquele canteiro do centro, aquele redondo, você me deu assim algumas vagens de... Guandu? Não, de feijão preto, de corda. Sim, e eu tenho dado espalhado para as pessoas. Que legal, que bom. E eles abrem um sorriso quando eles veem, nossa, preto e tal. Sim. É muito bom, essa coisa de disseminação também, ela vai para semente, né? Vai para semente. Legal. Vamos dar uma paradinha? Claro. A gente deu uma interrompida por causa do barulho. Que você... Outro barulho. Então, mas fala aí, o que você queria dizer? Vai ficar o barulho mesmo, né? É, não, que esse viveiro ele é dividido em 3 partes. A gente pode ver pelas plantas. Então aqui é um tipo de planta que gosta de umidade. Se a gente for andar um pouco mais pra cá, aqui a gente já tem outro tipo de ambiente. Porque ali você botou sombrite, aqui exato, não. Exato, aqui não. Aqui tem um ambiente meio termo, né? Que é do úmido pro seco. Porque aqui, se a gente for andar, a gente tem um ambiente mais seco ainda. Olha, até nem cresce planta no chão, exato. É de propósito. Porque assim, as plantas que estão aqui, elas estão adaptadas a esse tipo de ambiente. Que é um ambiente seco, o excesso de umidade vai apodrecer. Então, num espaço de 40 metros quadrados, a gente consegue ter 3 tipos de microclima. Isso é muito interessante também. Ô Marcelo, você... Oi. Então, você não, vamos dizer, você não está vivendo dessa iniciativa aqui, desse projeto, né? Da Organis, né? Não, ainda não. Não. Compartilho um pouco, sim, daquilo que é possível. Mais pra frente, sim. Mas eu queria muito juntar tudo isso, né? Então, como assim? Hoje eu trabalho num projeto chamado Eco Museu. Certo. O Eco Museu, ele trabalha com essa valorização do patrimônio cultural e ambiental. Hoje a gente está... na região leste e sudeste de São José dos Campos, atendendo 17 bairros, principalmente as pessoas que moram em vulnerabilidade social. Nesses bairros, a gente trabalha com... Eu, né, mais nessa parte ambiental, que a gente tem pesquisadores, a gente tem um pouco mais de geógrafos, outras pessoas que trabalham numa outra configuração, mas que se conversam, se entrelaçam, na parte das pessoas entenderem como que elas conseguem produzir comida numa área verde ociosa. E aí eu levo a técnica da compostagem. Legal. Às vezes a gente faz esses intercâmbios de levar o composto produzido aqui para esses locais. Então, viver da compostagem da Organis, para mim, faz muito mais sentido nesse local. Tá certo. Então, a Organis, ela pode ser uma empresa, ela pode ser uma OSC, né, uma ONG, que trabalha com essas questões de trabalhar com edital, captação de recurso para poder levar para pessoas que não têm condição de pagar, mas que também precisam entender que... entender não, mas que também elas podem participar da compostagem. Isso é importante dizer, porque tem muita gente que não tem condições financeiras de pagar um plano que a Organis fornece, né, oferece, mas elas querem fazer, né? Cara. E aí como que a gente faz? O que que eu faço? Eu pego tecnologia, né? A tecnologia e a captação de recursos e levo para esses locais. A captação de recursos também? Mas não dá pra a Organis fazer... não faz ela ainda porque ela não virou uma OSC, uma ONG, mas né? Não uma dá associação. Para as pessoas fazerem sem captação de recursos, porque dá. Não precisa muita coisa, na verdade, né? Sim, mas o Marcelo precisa receber uma quantia financeira para poder ensinar, espalhar, né? Porque tem a questão da logística, tem a questão... dos materiais que precisam ser feitos. Então a consultoria precisaria ser precisaria, mas não é muito dinheiro, né? Mas é preciso, porque precisa pagar as contas. A gente ainda está nesse sistema. Tá certo. A gente precisa se pagar. Mas já funciona. Tá então bom. Hoje, pelo projeto do Eco Museu, a gente consegue conversar e a Organis é parceira do projeto. Então ela consegue levar, final de semana que passou, a gente levou para o bairro chamado Campos de São José, que tem 1 quilômetro de hortas
Um quilômetro de uma rua, que de um lado é casa, de outro é horta, que é uma área que passa os dutos da Petrobras e as pessoas fazem a horta entre os dutos e a calçada, onde não é calçada, é uma área verde, que era só entulho, lixão. As pessoas limparam, né, no movimento comunitário, ajudaram a limpar e começaram a plantar. Só que o solo é muito ruim e a compostagem com essa questão, porque as pessoas saem, atravessam pastos para buscar esterco, gastam uma grana para comprar composto orgânico. Cara, e tá na casa dela, ela tá produzindo todo dia. Beleza. Uma riqueza. Legal. Então é nesse sentido também da gente levar um pouco da técnica. Porque se a pessoa quiser fazer, beleza, legal. Mas o importante é ela ter o conhecimento que existe aquele tipo de técnica. Porque isso dá liberdade para ela poder fazer o que ela quiser. Isso é muito importante. E essa liberdade dela poder ir para lá e para cá. Ah, hoje eu não quero fazer compostagem. Hoje eu quero levar pro porco, que eu tenho um porquinho lá na roça. Beleza. Mas se um dia eu tiver com uma deficiência nutricional, ou precisando de adubo, ou uma dificuldade financeira, então eu vou fazer a compostagem para quê? Para que eu tenha um recurso que eu possa usar na minha horta, um modelo de negócio, porque eu faço meu composto peneiro e eu ensaco e posso vender. Então eu dou essa liberdade da pessoa, porque esse conhecimento ela nunca vai perder, está dentro dela. Então ela vai poder fazer o que ela quiser com conhecimento e abre um leque de possibilidades para ela poder transitar nesse local. Eu acho que é nesse sentido. Né? Não tá falar, certo, assim, fazer compostagem, você tem que fazer para isso, para isso. Não, cara, é o conhecimento, a pessoa vai se empoderar daquilo, ela vai usar do jeito que ela achar melhor. E quando ela achar melhor. Beleza. Beleza? Vamos falar com o resto do pessoal. Vamos lá? Vamos lá falar com o pessoal. Vamos lá. Eles estão na labuta hoje também. É. Bom dia, seu Luiz. Faz tempo que eu tô querendo falar com você. Tudo bom? Prazer, Chico. Igualmente, prazer. Igualmente. Ô Luiz, eu estava conversando com o Marcelo sobre a iniciativa, né, de como é que nasceu. E ele me falou que vocês dois foram os que iniciaram, né? E quantos anos que tem mesmo? Já? Três, né? Vai estar completando? Em agosto, agora a Organize completa 3 anos. Legal. Então, o meu irmão estava me contando hoje de manhã, que eu achei muito interessante, que eu acho que é bacana a gente contar essa história, se você se sentir à vontade para falar. É, você me coloca na fogueira, chegando com essa câmera. Adoro. O Marcelo ele é um ator, né, entre outras coisas. É, então, ele se sai muito bem, sai, né? Sai bem. Não, mas a gente pode cortar se você não quiser depois. Vamos lá. Você era vendedora há um tempo atrás, né? E aí chegou no momento que você se questionou Do que você estava fazendo, o valor, né? Você não estava se sentindo bem naquilo lá. Se você quiser contar a história com detalhes, você conta. Se não, você me fala só qual foi o insight que te deu, que caiu a ficha e que você passou a fazer, a trabalhar com outras coisas. É, a verdade é que a Organize é fruto, sim, de uma necessidade de me encontrar profissionalmente e no sentido de tudo que eu estava fazendo não ecoava mesmo, né? O sentimento era sempre que estava fazendo algo que de alguma forma estava desconectado, estava prejudicando alguém. Olha, tá. Eu trabalhei, o Apogeu foi uma empresa de cartão de crédito que eu trabalhei durante 6 anos e que eu saí do vendedor base para o gerente regional, porque eu sei fazer desenvolver esse processo de venda. Mas quanto mais eu galgava cargos, salários, pior eu me sentia, porque estava se afastando de você, né? Estava me afastando e você começa a criar realmente capacidade de impacto, né? Imagina você com uma equipe de 10, 15 vendedores que você orienta. Você começa a ter poder, né? Você começa a falar assim, cara, você começa a fazer influenciar muita gente e veja, cada um sabe dos valores que tem para si, mas não estava me sentindo bem. Então a Organize foi essa uma revisão pessoal minha, e aí eu tive a felicidade de estar encontrando o Ecopátio e consequentemente o Marcelo e até outros, o projeto mesmo que a gente foi lá visitar, que é a Biociclo em Taubaté, foi um desdobramento disso. E aí eu senti essa vontade de empreender a compostagem, como já é feita aí em vários lugares do Brasil, aqui em São José. Antes disso, você tinha alguma preocupação? Nada, nada. Estava preocupado
com a minha família naturalmente, né? De consumir produtos. Sou pai, né? Lido com a minha família, né? Essas questões, mas, por exemplo, ambientalmente a preocupação era muito pequena, porque a gente está envolvido com outras coisas, mais do trabalho, né? De meta, de cargo, de salário, de gestão de pessoas. E então não tinha um envolvimento assim. Não tinha, na verdade, essa reflexão quase que diária de que como é que a gente pode atuar no nosso negócio, uhum, para diminuir essa tensão social, ambiental, que a gente tem tão forte aqui no país, né? E a partir de onde a gente está, sem querer também achar soluções... Resolver o problema do mundo. Milaborantes, sem achar que a gente vai, assim, né, de uma hora para outra fazer grandes estardalhaços, não. Um baldinho de cada vez, eu acho que essa foi a sacada do projeto, né? Um baldinho de cada vez, se cada um... Aquela história do beija-flor na floresta que pega fogo? Sim. A floresta começa a pegar fogo e aí todos os animais da floresta observam, né? A floresta que começou a pegar fogo e aí eles se olham... E aí um pânico meio que se instala e eles começam a fugir. E eles, conforme vão fugindo, esse fogo vai aumentando. E aí no meio disso, um beija-flor vai, mergulha no rio, pega uma gotinha, vai lá no fogo e tchuf. Mergulha no rio, tchuf. Mergulha no rio e tchuf no fogo. E aí a raposa, ó, observou isso e falou, pô, não, vou ter que ir lá falar. Não tá adiantando nada, né? Porque, meu, ô beija-flor, seu tamanho, cara. O que você tá fazendo? Você é louco? Olha o tamanho desse fogo. Olha você jogando gotinha. E aí o beija-flor, a sacada é linda. O que eu tô fazendo aqui é aquilo que eu posso fazer. Se todo mundo, a hora que começou a pegar fogo, tivesse feito aquilo que podia fazer para acabar com o problema, o fogo já tinha ido embora. Agora, esse fogo tá assim, e eu não posso deixar de fazer a minha parte. Um baldinho de cada vez, uma gotinha de cada vez, e a gente vai encontrando outros beija-flores, e isso, tá aí, a gente vai apagar essa fogueira, a gente tem essa esperança. Legal. E é isso que movimenta a gente, então, eu abri mão de cargos, salários e uma certa, né, comodidade para algo que impulsiona a vida. Legal. Com quem a gente tem, aonde a gente está. Isso aí. Sem viajar. E as coisas retornam, né? Você tava vendo aqui. Vamos ver a coisa prática agora? Vamos. Vocês têm uns postos de coleta e vocês vão buscar nos restaurantes que o Marcelo já falou. Quando chega aqui, vocês colocam onde esse material? Então vamos Porque lá. Porque deve ter um processo aqui, né? Vamos lá. Então é isso. Ali tá o Lucas carregando nos carrinhos. Depois nós vamos entrevistar ele lá também. A gente acabou de chegar. Fala, Lucas. Fala, Chico Abelha. A gente acabou de chegar da coleta, dos pontos de coleta de um dos restaurantes que a gente tem na cidade. Uhum. Então a gente usa o que tem da melhor forma. Tá aqui. Isso aqui, inclusive, é resíduo de feira que o Lucas armazena e a gente tem... A partir do Lucas, um trabalho que a gente está coleta da feira. E ele é o coletor da feira. Ele é o coletor da feira. Ele que desde sempre sente esse chamado, né? Esse chamado de falar, pô, a feira tá tudo. É muito mais fácil separar. É muito material. Então você organizar isso é muito mais fácil do que você organizar a coleta de resíduo domiciliar. Sim. O restaurante também é outra facilidade, então. Agora a gente, com o quarto restaurante no projeto, começa a sentir quais são os argumentos que fazem sentido para esse, né, pro dono do restaurante, ele entrar nesse ciclo. Porque, é claro, qualquer custo dentro de um negócio é importante ele não ter, mas o custo ambiental acaba vindo, então ele tem que participar da solução, né? Legal. Acho que é isso. Então, aí chegou, ele tá tirando ali da bombona. Perfeito. E aí? Vocês vão misturar com alguma coisa que já está...
O processo de compostagem basicamente é o resto de alimento, que é a fonte de nitrogênio, e a maravalha, que é o, no nosso caso, que é o resto de poda triturada, uhum, da limpeza da cidade, né, dessas podas da cidade, que a gente consegue receber aqui no nosso pátio, e é misturado esse material. Tá certo. Eu estou reparando que vem alguma coisa de lixo ali, vocês retiram, no retira, plásticos e outras coisas. Por isso esse cuidado de fazer uma bomba de cada vez para observar. Cada um, né? Até para a gente voltar para o restaurante falando, gente, ó, 90% tá ok, mas tá vindo aqui uma tampinha, um saco plástico. Dá para cuidar melhor disso? Dá para a gente prestar mais atenção e... Legal. Ô Luiz, melhorar. Eu tô vendo que tem esses canos de PVC aqui. Uhum. Por baixo, isso, sim, aí é para aeração, alguma coisa? Isso, ou não? O que, que é? Isso foi uma tese de mestrado que um colega nosso nos trouxe, que estabelece uma condição onde a gente, com esses canos perfurados... Ah, ele é perfurado. A gente possa compostar em cima deles e eles oxigenam toda a compostagem e elimina a necessidade de revirar a lareira. A necessidade total. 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 Nossa, total. Então elimina muito trabalho, né, total, cara? Total. Foi uma tese de mestrado que o objetivo dela era estabelecer um menor pátio de compostagem possível para atender a demanda, agora eu não lembro da cidade, mas era uma cidade pequena, de 20 mil habitantes, para atender a demanda dessa cidade de 20 mil habitantes. Que com legal. A menor quantidade de recurso possível. Tá. Porque revirar é braço, não, é um trabalhão, gente, é trabalho, né? Escuta, mas faz quanto tempo vocês estão usando isso, essa técnica? A gente processou pela primeira vez faz uns 5 meses. E tá funcionando? Funcionou, o primeiro ciclo funcionou e agora a gente tá partindo pro segundo ciclo com esses canos. Você fala segundo ciclo porque é a segunda pilha que vocês estão usando. Exato. Porque demora, exato, alguns meses para decompor, né? Exato. Isso, né? Ele demora mais do que no processo que a gente revira, assim, entretanto ele não exige a mão de obra de revirar, né? A mão de obra. Legal. Vocês colocam algum inoculador na pilha, não? Eventualmente a gente recebeu aqui, né, esses inoculadores e aí a gente... Pode falar o nome da empresa se quiser, porque eles doaram para vocês. Corim Alimentos, eles têm uma linha agro, né, que atende essas fazendas, essas indústrias. E um representante, o Davi, é um querido, ele vem aqui, ele se diverte com todo esse processo acompanha. Nosso, ele pega na enxada. Que legal. E... isso também a gente utiliza para acelerar, sim, a compostagem, já que é um recurso que está aí disponível. O meu irmão falou que nem sempre coloca, né? Sim. Porque já tem da pilha anterior, né? O micro-organismo já está lá, né? O fato é que quando você está... A gente brinca que é a bicicleta mesmo, né? Conforme você vai pedalar, vai começar a pedalar, vai pedalando, também vai pedalando. Nessa. Você começa a criar uma velocidade que hoje a gente está aí na fase dos 3, 4 meses processando o adubo, né? Sai dessa fase aqui para um adubo estabilizado, pronto para peneirar. Esse está pronto para peneirar. É. Inócuo. É. Já está aqui, pronto para ser posto novamente na terra, pronto para plantar. Legal. Bom, eu acho que eu vou entrevistar um pouquinho o Lucas, por depois favor. A gente mostra o que vocês, acho que ganharam também de uma empresa, isso, que não quer dizer o nome. Sim. Que é um peneirador que economiza muito o trabalho de vocês, né? Não, foi a tal da história de estar fazendo a coisa certa, no lugar certo, na hora certa. E a gente estava aqui com uma demanda de adubo nas costas para peneirar aqui. A gente estava até pensando em buscar financiamento, né? Para comprar alguma máquina. Para comprar uma máquina. É. E aí, de repente, isso cai do céu. Cai do céu. Porque alguém me ligou e falou, ó, manda a apresentação do Organis. Isso já foi feito. E alguns meses depois... passa aqui e vem retirar o triturador. Assim?
O triturador e a peneira. Então, curto são e grosso. Duas máquinas. Então, sabe, não foi nada que... Pensado, planejado. E que necessitou também grande movimentação nossa. Tá. Foi uma doação e a gente tá agora galgando outros patamares, porque a máquina se liga ali, ela então, não quer saber. Ela aumentou a capacidade de produção de vocês. Sem dúvida. Legal. É a tal da egrégora, né? Você vai atraindo aquilo que você vai mandando pro universo. É isso, é. Legal. Podem acreditar. Legal. Vamos entrevistar o Lucas. E aí, Lucas? Você toda hora me enche o saco pra vir aqui filmar, tô aqui filmando agora, né? Isso aqui é a sua academia, Lucas? É um convite. Olha como você tá suado, cara. Esse aqui, apesar das aparências, é meu irmão, viu, gente? Veio da mesma fábrica. Matriz, da mesma fábrica, isso aí. Ô, Chico. Você vem o quê? Quantos dias por semana aqui? Agora eu tenho vindo diariamente. A primeira vez que você veio aqui, eu lembro que era terça e sexta. E eu e o Marcelo ficavam uma horinha, porque era praticamente só o da feira. Agora cresceu. Agora todo o composto que é recolhido, né? Tinha outros três pontos onde era feito com pallet e agora está sendo processado tudo aqui. Uhum. A gente processa acho que umas 3 toneladas. Esse inoculante que você falou, ele veio porque o cara assistiu o seu vídeo, o Davi é um fã seu também, e ele falou, não, tem que ir lá conhecer esses caras aí. Então eu tenho vindo praticamente toda manhã, fico de 3 a 4 horas aqui. Uhum. E porque todo dia tá chegando uma bombona. Legal. Então toda hora, ou mesmo que tenha uma ou duas, eu prefiro processar elas diariamente do que deixar dois, porque três começa dias. Começa a azedar, né? Fica esquisito, não fica? Fica aqui agora, você tá aqui do lado dela, não tá com cheiro ruim, porque a gente já fez a primeira mistura, né? É. Então não tem mais esse odor. E também pela uma logística, né? O Luiz, com as bombonas nos restaurantes e nos pontos, ele tem que ter todo dia uma bombona também vazia. Ah, entendi. Uma não, né? Várias bombonas vazias. Ele vai colocando no carro e enchendo. Então, praticamente eu prefiro que tenha bombona limpa todos os dias aqui. E a gente tá com essa parte logística um pouco mais tranquila. Tranquila, você legal. Que gosta das curiosidades, Marcelo. Eu gosto de curiosidade, vamos lá. Hoje cedo. Ei, colher abóbora aqui? É, essa abóbora veio aqui dessa. De semente que vem, né? De semente, então eu tava com um pouquinho de menos tempo, então eu acabei deixando a parede aqui. Ah, e aí do lado de lá começou a brotar, começaram a brotar, né? Aí é claro que vocês não mataram, né? O Marcelo pediu, eu falei, não, vamos deixar. Então tem dois, três tipos de abóbora. Parece que tem, ó, aqui tem mais abóbora aí. Aqui, ó. Ah, abobrinha. É, essa. Tem aqui nascendo. Que legal. Eu vi aqui, o Marcelo falou que tinha também. Acho que tem tomate aqui, tinha um tomatinho também. Ah, tá lá aqui atrás. O tomate aqui. Ah, esse aqui. É tomate? Eu acho que é tomate esse aqui ou não. Não, acho que é abóbora. É abóbora. Tem umas abóboras, ele abóbora falou que ali. Vai deixar crescer também, porque eu acho que vai querer tirar semente. Que legal. Então eu acho bacana isso. Só que tem essa transformação, né? É, mas vocês não podem deixar isso direto, porque vocês têm que produzir. Tem esse tombamento, né? Então a gente estava com um pouquinho de falta de maravalha. E eu acabei também, falta de tempo, eu falei, vou aproveitar essa... Deixou aí, né? É, porque essa leira aqui, quando ela é formada, a gente tomba ela pra cá. Ela faz o primeiro tombamento e depois ela tomba pra lá. Então a gente faz esses dois tombamentos e depois ela vem lá pra frente. Escuta, pera um pouquinho. Aquela primeira que você tava mexendo ali, ela fica um tempo. Depois você traz pra cá, isso? Não, não. Aqui eu tenho 3 leiras de formação. Tenho essa aqui que seria 1, 2 e 3. Mas ela aqui tá sem o cano ainda. Você vai colocar? O cano foi o cara que fez a experiência. Ele acabou deixando os canos. Essas outras duas... Vocês vão continuar... Eu prefiro fazer o tombamento ainda. Coisa sua, né? É. Então você tem a preferência de fazer com manual. Com processo manual. De tombamento ainda. Porque eu acredito que com aquele processo acabou ficando muito seco. Com os canos. Com os canos, então a aeração. O Luiz falou que demora um pouco mais, né?
demorou um pouco mais, talvez porque também não faz o tombamento. Então esse aqui, quando ela, a pilha já ficou preenchida, quando chegou aos 3 mil quilos, né? A gente deixa aí umas 2 semanas e já tomba. Então vai depois ficar mais uma semana, 2 aqui e a gente tomba. Então ela tem esse movimento. Então talvez ele não vê porque fica parado lá um processo aí durante quase uns 2 meses, né? 2 a 3 meses. Então ela fica mais estática. Eu prefiro esse tombamento porque toda hora a gente vai ter que ter um preenchimento delas, né? Então eu preciso que ela esteja vazia aqui. Então ela vai me facilitar, porque agora essa daqui... Tá, tem enchendo. Que ter um local para iniciar sempre. Então eu prefiro que ela esteja vazia, mesmo que dá um pouco mais de trabalho, é melhor. Agora, o que, que é aquilo que está coberto ali, Lucas? Então, a gente acabou colocando um sombrite, né? Porque aqui a gente também tinha o lagartão, a gente tinha alguns outros animais e a gente foi um sombrite que eu recebi. E aí eu perguntei pro Marcelo, você tem algum destino pro sombrite? Ele falou, não. E eu falei, eu vou fazer eu vou cobrir uma leira para sentir. Então ele preserva... Mas é uma experiência. Tudo aqui é uma experiência, assim, a gente tem a noção geral, mas a gente vai experimentando bastante coisa aqui. Então a leira, ela preserva um pouco mais de umidade. A gente não tem problema, por exemplo, o pessoal lá da Amazônia, eles falam que eles têm demais, né? Muita água. Eles não podem trabalhar igual a gente trabalha aqui ao ar livre. Tudo tem que estar coberto, né? Porque senão a água realmente leva. Então, a leira, dessa maneira, eu acredito que facilita um pouco, né? Sim. Então, tá dessa maneira. Legal. Aí, depois que está pronta aquela pilha, ela já está pronta ali, né? Essa aqui do meio. Essas duas aqui, elas estão prontas, já eu estou levando... Para peneirar? Para peneirar. E aí eu vou agora abastecer a máquina. Ah, essa aí que é a máquina? Eu estava esperando um Brutamontes. Não, ela é pequenininha e super eficiente, assim, a gente... Que legal. Não dá muita... Não dá nada por ela, né? Não dá nada por ela, assim, mas ela... Funciona. Funcionou super bem. Atende. Até quando ela chegou aqui, que ela não estava 100%, que ela estava com os rolamentos quebrados, estava com umas coisas, ela foi super eficiente. Luísa, dá uma forcinha aqui para mim, só para gente... Tem que segurar o saco aí? Eu já fiz sozinha, mas segurando o saco... Eu seguro o saco. Ela Você muito... tinha que arrumar um pendurador aí de saco, né? Um ganchinho, isso, né? Isso. Tem um equipamentozinho que faz esse trabalho. Mas vou ligar, vai. Agora, ô Chico, eu quero mostrar aqui. Então, mas vamos explicar. Ali no saco está o peneirado e aqui é o grosso que vai voltar para a compostagem. Ele volta para o sistema para ajudar novamente. Já ajuda até como inoculador, de repente, né? Agora essa aqui que é era isso? A outra, que a gente tinha, que era manual. Nossa, parece que é até maior que funciona. Mas aí eu tenho que colocar pá por pá. Como assim? Eu tenho que ir colocando pá por pá dentro dela. Ah, e ligado uma vez não dá para você abastecer durante o uso, não, né? Não, ela não tem ligar. Ligar é o braço. Eu entendi, Agora é o braço, amigo. Agora é que eu vi, cara. Pode ir, né? Uma máquina que o Marcelo, junto com o Ivan, eles desenvolveram. E aí ela funciona assim, ó. Esse é o método pré-histórico, então. Você vê também a separação, né? Separação. Ela separa também, cara. Que legal. Então, veja. É a máquina. Funciona também. O mecânico que funciona. Que funciona também, Legal. Funciona. Isso aqui a gente... Não descartou, né? Trabalhou muito com isso, exato. Talvez vai fazer parte aí do nosso museu. Primeiro museu da Organice. Tem os primeiros baldinhos. Doar para alguém que precisa. Doar para alguém precisa, com né? Com certeza, a máquina tem que trabalhar. Claro. Escuta, aí depois você pegava do chão aqui. A gente geralmente colocava uma lona. Assim, tá. E aí enchendo o saco manualmente também. Legal. Né? Ô, Lucas. Oi. Funciona, né?
Que legal. Eu vou querer levar um saco desse negócio aí. Tem bastante. Ou até aqui. Mais de um. Tá. Ô, Lucas, eu sei que o destino disso aqui é devolvido para as pessoas que são os clientes, né? Eles, para eles terem um vasinho em casa com plantas ou pequena horta, né? Sim. No isso final é... do mês, o Luiz disponibiliza nos nossos ecopontos, ele disponibiliza ou um saco desse ou um biofertilizante. Não, obrigado. Ou também tinha uma muda, às vezes, que o Marcelo fazia aqui, então não tem uma coisa muito certa. Mas todo cliente, ele também tem o direito, né? Ele tem uma recompensa, que a gente chama, que é esse composto aqui. Tem alguns clientes que já estão trazendo o potinho de para não ter sorvete. Nem que ter o saco, né? É, para não ter o saco. A gente também está na feira agora do Esplanada ali, todo sábado de manhã. Então, vocês estão vendendo lá? A gente faz as duas coisas. A gente tem o serviço, que seria o baldinho, né? Do baldinho nosso. É. E tem também a venda do composto orgânico. Tá. É, pode ser ou do bruto ou do peneirado. Tá, então, o bruto é mais barato. A gente está vendendo praticamente no mesmo preço, assim. Tá. Então, tem gente que fala, eu quero colocar em cobertura, eu quero então, colocar na orquídea. Então, pode ser o bruto, né? É, tanto faz, o bruto ou o peneirado. Então, mas um outro destino desse material também está sendo o pequeno agricultor que está ligado no orgânico, né? Sim. Agora, como a gente tem um excedente um pouco maior, até pelos restaurantes, a gente está dando prioridade que isso seja... 90, 95% desse bruto seja destinado a quem planta. Então, quem está produzindo agricultura. E a gente já teve aí a gratidão aí do Valdir, que ele foi um dos primeiros a pegar. Ele já está pegando aí a terceira tonelada dele. Que é o assentamento Nova Esperança. Ele faz parte, tem um CSA, ele tem a feira lá do Vicentino Aranha os domingos também. Então, os produtos dele, agora, ele vai começar a produzir com esse nosso composto aqui também. Legal. A nossa ideia também é que as pessoas que participam do CSA sejam nosso cliente e a gente vai fechar um círculo bem redondo, porque quem consome do CSA vai estar devolvendo, a gente vai fazer o processo da compostagem e o Valdir, o Luciano, o Adagilson... o Guajuvira, os CSAs que tem aqui na cidade possam estar utilizando esse material também. Esses CSAs que tem aqui na cidade, tem outros CSAs, não? Eu acho que são três CSAs a princípio. É, então, vamos dizer da origem deles, né? Que é a pessoal do MST, que agora está produzindo orgânico. Sim, certo? Essa é a bandeira deles. Acho que isso é importante tem falar. Uma bandeira forte que eles são orgânicos, né? Eles, sim. É uma quase que uma lei lá dentro, né? Não é permitido o uso de agrotóxico, de fertilizante químico. Então, legal. É todo feito naturalmente. Eu não sei se você chegou a ver ali uma hortinha que o Marcelo faz. Não, vamos lá ver. Essa daqui é... Eu tô vendo que o Luiz tá comendo ali. Você tá com fome, Luiz? Tá na hora do almoço? Dá um bico, né? Toda essa horta aqui que o Marcelo produziu, ele é uma vitrine de uma padaria chique, porque as pessoas perguntam aqui, o composto de vocês é bom? Eu falo assim, olha, é essa daqui. Aí foi tá plantado o resultado. 100% no composto. Com composto. A engenheira agrônoma Cimei, ela veio aqui, ela comprou o nosso composto, ela perguntou, o composto de vocês é bom? Eu mostrei para ela, ela falou, excelente. É. Né? Então aqui é um mostruário nosso de que a gente plantou em cima de um lugar que era aterro, né? Sim. É resto de construção. Então toda a parte do solo para cima, o Marcelo colocou 100% só do composto bruto. Sem coar, né? Sem peneirar. Sem peneirar. Alguns pontos, talvez, ele colocou alguma coisa peneirada. Aqui tem alho e cebola. Tá, que legal. E o Marcelo deixa, quando veio aqui um tomate, ele deixa aí crescer. Larga, no meio. Acho que o girassol também foi espontâneo. Beleza. Então a gente também tem esse pensamento de agrofloresta, de que num espaço pequenininho aqui, nós consumimos aqui, o Marcelo vende um excedente também para viabilizar os novos plantios. Beleza. E aqui está o resultado. Tá bom. Marcelo, você quer mostrar os seus filhinhos?
Eu percebi que o papai coruja já se aproximou. Eu falei, acho que ele quer mostrar, né? Sim, não. Fala aí, verdade, o Lucas falou direitinho? Falou, o Lucas já tá bem afinado com a gente já. Legal. Mas é isso, né? O sistema de completo da compostagem é esse, né? Da gente devolver pra terra, que a gente consome todos esses alimentos aqui, né? Escuta, eu esqueci de mencionar a celose, que lá em casa já virou mato. Que legal, aqui também. É. Eu sempre tô controlando, mas ó. Agora, mas de monte. Pra minha tristeza, as vacas e os cavalos adoram, então não dá pra botar perto da cerca. Eu fiquei sabendo que a celose na África é chamada de espinafre. Eu não sabia. É. E aí eu fiquei sabendo faz pouco tempo que é espinafre e se consome muito dela, né? Muito, eu não sabia dessa. Mas o caruru e ela tem gosto de espinafre quando você faz, né? Talvez é por isso, né? Eu nunca tinha reparado também, né? Você nunca tinha preparado? Não reparado nessa semelhança de sabor. De sabor, é, sim. De sabor, é isso mesmo. Você gosta de salsinha, Chico? Eu gosto de tudo, você, cara. Quer? Não, eu vou querer encomendar uns negocinhos aí pra você. Isso aqui é doação, porque... Ah, você vai dar com o pé inteiro, porque tá na hora de tirar? As couves têm que respirar, né? Ah, gente do céu, meu Deus do céu. Ai, que gosto. Cara, você não tem um negócio que eu gosto de receber, é isso aí, sabe? Verduras e legumes saudáveis. Olha, você sabe esse talo aqui, ó, esse talo grossinho? Eu adoro comer isso aqui, cara. Tem uma água saborosa, assim, sabe? Eu adoro. O cheiro verde eu coloco em tudo, né? Eu faço um tempero pronto em casa. Ah, você coloca isso aí. Com alho e bato no mixer, no liquidificador. Legal. E aí deixo pra usar pra temperar tudo, né? Maravilha. Presente pra vocês. Obrigado. Eu queria uma ou duas cenouras também. Tá, claro. Se tiver no... Tem. Acho que tá, né? Ela tá... Tá na hora. Ela tá no... É, eu vi que... Não sei como que ela tá profundo, né? Pelo tamanho, parece que tá boa das folhas, né? Ah, tá maravilhosa, gente do céu. Você é daqueles que come sem lavar, não? Às vezes sim, agora não é muito como, porque senão você não tá... cheio de terra. Mas a grande maioria das vezes. É, mas eu já vi gente pegar na terra e comer assim, cara. Não, pra mim tá ótimo. Tá bom? Tá. Você faz o que com a rama, geralmente? Eu não vou consumi-la dessa vez. Porque... eu faço pesto, cara, fica muito bom. Ah, pesto. Você faz igualzinho o manjericão. Mas não tem o sabor do manjericão, não, né? Mas é bem parecido, cara. Você pode colocar umas duas, três folhinhas pra querer lembrar o manjericão. Tá. Mas é azeite, parmesão. Quiser colocar uma castanha, você coloca uma castanha. Legal. E uns dentes de alho e bate no liquidificador. Você armazena na geladeira, sei lá, uns 5, 6 dias. Legal. Fica bom, cara. Eu coloquei no macarrão. Lembrei da colônia, minha família italiana. Ah, família italiana, minha avó. Mas aí você usa algum pinhão pra fazer isso? Era legal, eu não usei dessa vez porque não tinha em casa. Não tinha. Mas dá pra colocar o pinhão. Pinhão. Eu acho que bem gostoso com pinhão. Eu acho que é o mais próximo da nossa região, né, o pinhão. Agora tá na época do pinhão, tá mais fácil de acessar. É, de achar, né? Marcelo, Oi. Eu não sei, a gente já falou bastante... Eu queria que você, talvez encerrar, né? Uhum. Depois eu queria tirar uma foto com você, o Lucas e o Luiz. Claro. E, assim, dizer, você gostaria de pedir alguma coisa para as pessoas? Porque, ou comunicar alguma coisa? Porque eu estava conversando com o Lucas antes. Uhum. Talvez vocês precisassem de... O Lucas, fala um pouquinho... O Lucas, fala um pouquinho mais baixo. Tá entrando aqui. Que vocês gostariam de crescer, né? Sim, é isso. É a ideia. Então, aí como que poderia crescer? Seria com alguns editais, alguma coisa que vocês pegassem patrocínio de alguém? E nessa linha, ou de outra coisa que vocês quisessem se manifestar agora, é a hora. Sim, não, eu acho que para crescer hoje, do jeito que a gente está, sem transformar muito o jeito que a Organice é da gente encontrar mais clientes. Eu acho que mais pessoas que estejam mais sensibilizadas com a compostagem. Mas ainda cabe, então vocês têm capacidade de absorver mais clientes? Cabe, a gente consegue absorver mais clientes, claro, com uma estrutura. Tem essa questão do terreno. Eu acho que a gente precisa de um espaço de terreno, porque já está ficando apertado nessa questão dos espaços nas cidades, para a gente poder pensar nesse sentido, o que a gente consegue fazer e achar e conversar com as pessoas. Restaurantes, eu acho que também tem essa demanda, né? As pessoas que se sentirem sensibilizadas para chegar. Eu acho que a gente tem muito a contribuir, a trocar também. E eu acho que o Luiz quer falar alguma coisa também. O Chico falou que essa é a oportunidade e eu tô aqui para realizar a oportunidade. Falei, o que é? Aqui a gente entende da seguinte forma: não vai ter escapatória. Todos os setores vão ter que fazer algo em detrimento a essa mudança. Poder público, setor privado e particular. A sociedade civil. É. Então,
é, sociedade civil com os baldinhos, via projeto Organice, empresa ou ONG, a gente no futuro não sabe qual, mas é, via baldinho. As empresas é, se responsabilizando exatamente, né, pelo resíduo que descarta. Mas é fundamental também que o poder público atue na área, principalmente legislativa, para estimular é, essa mudança, principalmente dos empresários. Porque se eu coleto 100% do resíduo de um restaurante, ou seja, ele não mandou para o aterro sanitário, eu estou desonerando o poder público. E essa desoneração podia ser transferida para nós, ou até mesmo para o restaurante que faz. Ou seja, a gente tem que ter uma mudança dos três setores em prol dessa movimentação. E o poder público, naturalmente, tem uma responsabilidade, na minha opinião, maior, porque ele tem as ferramentas para impulsionar. Ele tem mais poder, né? Grandes saltos, grandes movimentações, né? É. Imagina se eu tenho um argumento para chegar para um dono de restaurante, ó, começa a compostar com a gente que você vai ter um subsídio no seu IPTU. É, opa, é forte, né? Mudou. É verdade. A escala de argumentação foi para outro lugar. Então, cada um tem que se responsabilizar aí por uma parte. E é isso que a gente pede e acredita. Legal. Obrigado, Luiz, então. Encerrou aí também, Marcelo? Acho que sim. Então, eu quero tirar vocês três junto aqui. Claro, vamos tirar uma foto. Bem posada. O Papai Noel no meio. Legal, ó. A enxada bem... Isso aí, belezinha. Ótimo. Ficou perfeito. Muito bom.